charging. Keep calm. Spotted one. Distant. Let's move this way. Introducing a new variable. Being shot at. Got him. Oh, let's go. What the fuck is doing? What the fuck is doing? Ai, morreu! Caralho! Prende. Tira a mão! Prende. Animal! Tira a mão daí! Burrão! Jumento. Zé Lute. É um Zé Lute do caralho, meu amigo. Vai tomar no cu. Pronto, fica quieto aí. I have a subject in view. Ai, morreu! Caralho! Nossa, o cara morreu com um cara só, velho. Ai, meu cu! Ai, meu Amarão aí, ó! Broken lifeline, lifeline broken. I need heavy ammo. One moment, gotta use a beam. Ai, morreu! Caralho! Prende. Tira a mão! Prende. Animal! Tira a mão daí! Burrão! As polícia como, mas derrubar assim, ó. Ah. Oi, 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 oi. Carai, borracha, mano. Aí, tá vendo? É assim que os polícia vai te derrubar, mano. Você quer bater nos caras e quer ficar desse jeito, tio. Nossa, hein, bateu de curau na água, hein. Nossa, borracha, não acredito, mano.